isso funciona poeticamente, né? Como é que poeticamente você... Por que isso? Por que essa paixão pela Ibéria? Bem, essa paixão pela Ibéria é um contínuo, na medida em que desde garoto eu gosto de ler poesia e praticamente aprendi no Colégio da Bahia ouvindo Camões e os outros poetas de Portugal. E depois, já adolescente ou iniciando a entrada na madureza, eu li Fernando Pessoa, enfim, e vi que você conseguiu pegar a minha genealogia poética na medida que eu sou um leitor da poesia ibérica, não só a poesia portuguesa, mas também a poesia espanhola, grandes poetas espanhóis, claro. Então, você me perguntou com pertinência e eu estou respondendo como diria T.S. Eliot, esse diálogo entre nós e as gerações é necessário, porque a poesia nada mais é do que uma continuidade que se estabelece de uma relação infinita para frente e para trás e para frente. Muito bem, vamos então agora ouvir as considerações do convite. E quando conversei com a organização, eu me preocupei em escrever, enfim, aí eu acabei fazendo uma coisa que vai ser bem mais rápida mesmo. Então, eu escrevi 3 páginas, né? Então, vamos lá. É uma outra visão. Bom, o texto eu pus um título e que exprime um pouco da minha leitura. Então, Fernando da Rocha Pérez, Poesia de Ideias. Devo confessar que precisei ir ao Google mais de uma vez para entender certas referências contidas nos poemas de Fernando da Rocha Pérez, que foram selecionados para este encontro. Uma certa rainha espanhola, cantos de inspiração mitológica, termos da psicanálise, enfim. Informações que, se não constituem a essência dos textos, se não definem suas qualidades poéticas, pressupõem o conhecimento de seu significado para uma compreensão mais completa. Trata-se, portanto, de uma poesia calcada sobretudo em ideias, e a maneira de Borges tecida muitas vezes com erudição. Me lembrei de Borges também por conta do gosto pelo efeito místico em alguns textos, embora não falte Fernando o contraponto da ironia e da sensualidade. O historiador está presente, e aí eu tenho uma visão um pouco distinta, porque misturo a pessoa com o poeta, né? O historiador está presente nas referências citadas em 5 dos 11 poemas da seleção, o que é natural para um autor que tem publicado livros de historiografia e poesia em quase igual número. Mas o que mais chama a atenção em Fernando da Rocha Pérez, da perspectiva de um leitor que também lida com a poesia, é um quase paradoxo. Em seus poemas, mesmo as alusões eruditas fluem com tanta naturalidade e é sempre o frescor de quem continua, depois de tanta estrada, ainda fascinado com esse misterioso ato de condensar a energia das palavras e fazê-las exprimir sentimentos universais, às vezes contraditórios. Um sentimento mais arrebatado quanto a essas inquietações está no versículo 6, o que é assim: um demônio, vou repetir, o texto repete alguns poemas, alguns trechos. Um demônio habita em mim, se é poeta não sei, outros dirão um dia. Talvez melhor não me iludir, pensando que a poesia é coisa dos homens, ou deuses, todos que sejam do inferno ou do céu, e suas portas que se abrem e fecham com verros em fogos e nuvens. Se as referências aí podem ser as mais abertas, com maestria, um mosaico de terríveis fantasias escatológicas são encenadas pela articulação entre signos marcantes. A Sibila Cumana, a profetisa da poesia na mitologia grega, o poeta romano Virgílio, guia de Dante pelo sobrenatural na Divina Comédia, os ritos medievais da Catalunha e seus cânticos de imagens fantasmagóricas. Mas o que mais chama atenção é a delicada imaginação dos versos iniciais.
Voz de olhos distantes, azuis de seda, canto triste. Um fio de luz de uvas, nascidas na Catalunha. A riqueza das imagens também é traço notável em Santiago, que além disso tem um ritmo envolvente e uma narrativa que equilibra dois personagens tão díspares. O próprio narrador, alvo de renovados sustos dentro da nave, e o santo que inspira intriga. Dois versos chamam a atenção, em particular. Guerreiro e santo, antinomia medieval, Santiago nada diz, e as pedras gravam. E no penúltimo verso, um interessante a ecos da triste Bahia, quando semelhante de Gregório de Matos, objeto de estudo do historiador Fernando da Rocha Pérez, na imagem da cidade que se desfaz, pois os homens que se metem e a descobrem e desfiguram, sempre transmudam a dita. Deixei para o final os poemas que mais gostei, sempre lembrando que este é um texto de leitor, não de crítico. Primeiro balanço outonal de cronologia, onde o poeta se afirma numa defesa da maturidade que soa inusitada para os nossos tempos de cultura pop e apologia da eterna juventude. Depois de encadear a dispersão da infância e da adolescência, Fernando da Rocha Pérez parece enxergar maior dinamismo na vida adulta, na qual tudo rodopia. Para fechar, a nota irônica, de grande lucidez formal e filosófica. O tempo presto, o rito comedido. Sobre duas pernas, dois pés, em alameda que não tem saída. Destaco, por fim, o jogo bem ordido de Angst, que exprime um sentimento bem contemporâneo. Talvez o mais significativo poema da seleção, a meu ver, não só pela temática, mas por abordar um tema caro à obra do poeta. Vide o livro Mr. Lexotan e outros poemas, e principalmente pela construção em si. A angústia é descrita com propriedade como um bicho na neblina, e o texto conta as peripécias envolvendo este animal, ágil e padacento, e o seu caçador, condenado a alvejar a si mesmo toda vez que parece prestes a bater o seu algoz. Uma cena de cinema. Esta sombra besta, tão esguia, tem as tramas do inferno, uma fragilidade angelical de quase lebre, e dentes agudos, fincados na vida. O caçador não desiste, mede a pontaria e lança o dardo. Dor corredeira no ar, ao ponto solete, que se confunde com a relva. Mas é o caçador que vaqueia na manhã de sol, carregando o malefício de viver angustiado. Talvez não seja mesmo o caso de atentarmos contra a nossa própria natureza, sugere o poema. O melhor remédio talvez seja mesmo deixar o bicho perder-se por si mesmo, como diz o poeta, no mato interior de toda inquietação. Temos consciência disso, todos nós. Esse bicho na neblina representa o desconforto que o mundo contemporâneo se esforça, inutilmente, em aniquilar. É isso.